que é o amor na vida de uma pessoa? O que ele tem sido para você? Bom, eu vivo amando, meu querido. O amor para mim é uma coisa muito grande, muito sagrada, porque eu amo demais. Amo minha família, amo meus filhos, amo meus amigos com toda a ternura. E amo meus companheiros. Eu me dedico demais ao amor. E eu acho que isso que é o amor. O amor é uma coisa grandiosa que não se pode descrever mais do que... Quando, enfim, a vida terminar e dos sonhos nada mais restar, num milagre supremo.